Chegamos na França, de vale na coletiva. E amanhã começa a janela aqui. Estamos no hotel. E a coletiva começa em 20 minutos. Bora lá. Hi, doggy. Come on. Coletiva aqui na loja da Quicksilver, em Ozegor. Vamos lá. Quicksilver é sempre generosa e aqui na Europa eles deixam pegar um pouquinho de roupa aqui para usar no evento. Vamos fazer as compras. Nice. Fala pessoal, bonjour. Hoje começa a janela, bora lá, tá um frio. A estrutura aqui é irada e bem grande, tá todo mundo aqui, vamos dar rolê. Well, buddy. Yeah, muito bom. Everything's just like muito bom. Merci, all of that stuff, all in one, like five languages, yeah. All the Muito languages. Bon. Bonjour. I wish I knew some rap. Blah, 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 blah. Hoje é dia off aqui. Vou dar um rolezinho aqui no centro da cidade, mostrar um pouquinho como é que é a cidade. Fica lotado aqui nessa temporada do ano. Vou dar um rolê. Né, Brady? Bonsoir! French lessons with Monsieur André. They say André. You walk in the street, you say bonsoir, c'est va. C'est va. C'est va bon? Means like how's it going, right? And then you say it's going. Agora a gente tem uma reuniãozinha aqui pro air show que vai ter. Durante o evento, os atletas especiais convidados. Vamos ali, vai estar a galerinha, vai falar sobre o evento, como é que vai ser. Vamos lá. Camisa do Air Show. Vai ter microfone nelas. Ó. Vai dar para escutar os surfistas que estão falando durante o air show só, não no evento principal.
Hoje começou aqui o Air Show, o Airborne, né, da Red Bull. É só aéreo, só vale aéreo. E aí quem tiver os melhores aéreos conta com as melhores ondas e ganha. Todo mundo contra todo mundo. Tem surfista de CT e surfista de free surf. Bora lá dar uma olhada. Divertido, né? Alguma coisa diferente. Bom também tá na água, né? Importante. Boa sorte. Como é que foi o final de uma hora? Cansa? Porra, caraca, tô exausto. Ainda mais que minhas duas ondas foram as duas primeiras ondas, né? Então, tipo, ainda faltava 55 minutos e eu tava liderando. Eu fiquei os 55 minutos nervoso ali, remando de um lado pro outro, rezando pra ninguém virar. Ele não tem prioridade, não tem nada. É, então, não dá pra esperar a prioridade, marcar outro, tem que... É só surf mesmo, então... Era só focar no seu próprio trabalho, né? Tentar trocar a nota. Acabei não conseguindo trocar, mas venci. Parabéns, virado.